fiscal de janeiro, que foram entregues no Recife de janeiro, que não servia, que você falou que era como servia, que era para devolver. Então, falou, não, eles não deixaram nada aqui, não? Então, pra referente nós, ao carnaval, como você tem aqui, é só esse material. Você não tem outro. Foram lá, o presidente foi dentro da comissão, e como testemunha, foram como testemunha, prestaram um projeto legal de dizer a verdade, e se negaram a prestar qualquer verdade ou qualquer informação à comissão. Falar que se refere ao direito constitucional, e só falar em juízo. E preferir, possivelmente, vão receber um processo por discussão de justiça ou falso testemunho, preferir ser processado do que falar a verdade. Inclusive, como nós falamos, isso é por determinação. Como nós temos declaração dos presidentes da escola de samba, de que entregou a documentação para a Jéssica, para a Gilmar e para vocês, já está na não. A prestação de conta deles, nenhuma está na Câmara. Então, você não podia ter feito isso, a partir do não. Aí, nós fizemos uma representação. Não foi o efeito disso. Não. Quando alguém é... Quando alguém chega na frente de qualquer comissão, de qualquer delegado de polícia, qualquer coisa, na condição de acusado, ele pode se negar a dizer a verdade. Agora, testemunha tem obrigação de dizer a verdade. Não, você está mal orientado. O prefeito sabe fora agora em seguida para tomar ciência e receber a porta, dependendo da pessoa do representante legal do município. Tá? Então, aí, Pedro, vocês não tem os originais disso daqui não? Porque está cortado todas as numerações. Eu só tenho condição aqui de repassar aqui o que está empenhado e os valores. Está vendo? As fichas estão cortadas, o número. Tem um número aqui que dá para ver, até a maioria está cortada. 2048. 645. Aqui já, tá vendo? Cortado, cortado. Aqui tá tudo cortado. Tem uns que dá para você deixar para ver. Os originais não estão aí, não? Né? A prefeitura. Que a comissão não. A comissão só tem uma declaração que a Jéssica entregou para o pessoal. Deixa eu te explicar. Da escola de samba. Da escola de samba. A prefeitura passou para nós uma declaração de que a Jéssica bateu aqui e assinou com os presidentes da escola de samba. Essa declaração com xerox da identidade do CPF dos presidentes da escola de samba. Isso a prefeitura passou para a gente. Agora, prestação de conta, nota, não sei o quê, não passou nada disso. Nada, nada, nada. Por quê? Inclusive, eles receberam a verba. Do NEM, dia 28 de dezembro, 28 de dezembro, 5 de janeiro, e havia uma necessidade de comprar rápido. E não passaram. Não passaram nada. Aí o que, que nós estamos querendo? Nós estamos atrás dessa nota para saber se foi golpe dos presidentes da escola de falar que precisava de dinheiro. Claro, isso aqui eu posso levar? Essas aí o juiz mandou prender. Aí você vê. Por quê? O que motivou o padre? Isso é novidade. É. Por quê? Porque os presidentes falaram que entregaram para a Jéssica. A Jéssica é testemunha. E chegou lá na frente da CPI e falou assim, me nega o direito de dizer qualquer ato. Aí eu me virei para ela e falei, ó, você é testemunha. Você não pode fazer isso. Você tem o compromisso de dizer a verdade. Você está assinando um termo de compromisso. Quem pode falar isso é só... Não, recebi determinação para não falar nada. Aí nós fizemos a representação, o juiz entendeu também que há fortes indícios. O que, que acontece? Quando eles, o NEM passou lá no dia 10, 28 de dezembro, 10 mil, 5 de janeiro, 5 mil, 26 de janeiro, mais 5 mil, eles assinaram em cima do NEM. Chegou aqui na secretaria, a Jéssica bateu um monte de mandou eles assinar com data de fevereiro. Então, eles assinaram 40 mil de recibo e só receberam 20. Olha só, a secretaria prestou conta de 20 reais para repassar para a lei de suspensão. Se a LS deu mais 20, vai firmar. O que vai firmar depois?
Pois é, é isso que nós queremos ver. Porque quando a moça falou assim, eu me nego... Não, eu nego, passei um recibo de 20. Tá, só um minutinho. A secretaria passou para a escola? Não, a escola assinava o recibo de 20, que recebeu 20 mil dela. Tá. Prestou conta, prestou 20 mil da lei de subvenção. Quando a moça, as duas moças que trabalham aqui com você, chegaram lá e falaram assim, me nego a prestar qualquer informação, elas foram certificadas. Foram certificadas. Ó, O dinheiro da a secretaria passou os 20 mil para a escola. Não, a secretaria mandou os 230 mil para a Liesca. Porque a secretaria não tem que exigir isso de recibo, né? A secretaria passou os 215 mil através da lei da Liesca. A Liesca. A Liesca pagou. E nos prestaram conta. Então, uma das obrigações da secretaria, pelo convênio, é fiscalizar. Eu fiscalizei. Então, existe uma prestação de conta de 20 mil para a situação. Conta. Se o NEM passou, a Liesca passou mais 20 para 30. José, mas o intuito é esse. Eles eram para ter devolvido essas motos que assinaram ali. O recibozinho de 10, de 5, de 5. Eles eram para ter devolvido. Mas essa pessoa é verdade. Eles, inclusive, receberam da Liesca e não você gostaria. A dúvida é nossa, que eles assinaram, se eles assinaram o recibo aqui, para a gente.